Como aprender a dançar qualquer tipo de dança em 2024? Você que gosta aí de sertanejo, forró, bolero, samba rock, funk, qualquer coisa. Se você não tiver isso em mente, você jamais vai aprender a dançar qualquer estilo de dança. Pode contratar o melhor professor da história, do universo, da face da terra, que já pisou nessa terra. Não vai dar certo se você não tiver isso em mente. Eu vou te explicar todo o passo a passo. Mas antes, deixa eu me apresentar de novo. Meu nome é Elton Ferro, você que está me vendo por aqui. Faz um tempinho, né, que eu não estava postando, mas depois de um tempo de férias aí, estamos de volta aqui no canal Point da Dança. E eu espero que você goste dos conteúdos. Se inscreve no canal, tem muito conteúdo aqui. Tem mais de 1000 vídeos para você assistir e aprender a dançar do passo a passo do absoluto zero. E para começar esse primeiro vídeo do ano de 2024, que é quando eu estou gravando esse vídeo, eu quero te mostrar o que você precisa ter em mente para aprender a dançar qualquer estilo de dança. Por que eu estou fazendo isso? Porque tem muita gente que, se você está inscrito nesse canal, se você está assistindo esse vídeo aqui, é porque muito provavelmente já passou na sua cabeça aprender a dançar, certo? Você deve estar pensando, antes de aprender a dançar, vamos supor que você não sabe nada, deve ter passado na sua cabeça, pô, será que é difícil? Será que eu levo jeito? Será que se eu procurar um professor, será que é melhor particular, melhor turma? Será que... Tem muitas dúvidas surgem. Então, por isso eu quero te mostrar, se você de repente está pensando em aprender a dançar do zero, ou de repente está querendo aprender a dançar um segundo estilo de dança, terceiro estilo aí de dança, você precisa ter uma coisa muito importante em mente, tá? E eu vou te explicar isso, o porquê disso. Eu já tive muitos alunos, pô, cara, pelo menos presencialmente, mais de 1000 com certeza, né? Se for juntar online e presencial, pô, aí passa os 5000, 6000, 7000 fácil. Mas presencialmente, eu já dei aula mais de 1000, 2000 alunos. Eu posso falar, tem uma grande diferença entre alunos que tiveram muita dificuldade e alunos que têm facilidade. Claro que tem a predisposição genética, tem pessoas que, por exemplo, você vê que tem uma gesticulação também mais fácil, né? Tem pessoas que já nasceram com mais facilidade, tem muito do temperamento da pessoa, da personalidade da pessoa, né? Do círculo social, da cultura dela. Se ela é uma pessoa que nasceu numa cultura muito rígida, com pais muito rígidos, geralmente ela cresce com a personalidade um pouquinho mais dura, um pouquinho mais fechada, então ela precisa de um tempinho a mais para se abrir. E tem outras pessoas que nasceram com uma personalidade, nasceram com um temperamento um pouco mais extrovertido, tem uma família um pouquinho mais solta, né, que é mais festiva, gosta de uma festa, gosta ali de descontrair, então naturalmente ela tem mais facilidade. Isso é um dos fatores, mas isso a gente não tem controle, porque ninguém escolhe a família que a gente vai nascer, ninguém escolhe pai, mãe, e aí tudo bem, Deus trouxe a gente aqui para a Terra e aí cada um por si, beleza. Mas tem uma outra coisa que todo mundo tem controle, e é isso que eu quero falar hoje. Se você não tiver isso em mente, você não vai aprender a dançar. Nem só a dançar, mas qualquer coisa na sua vida, você precisa ter uma coisa em mente. Dos meus alunos que tiveram mais dificuldade, tirando esses da parte, né, cultural, que vieram de problemas de família e tal, tem muitos alunos que vêm me procurar dançar, e na hora que eu pergunto, por que você quer aprender a dançar? Essa pessoa não sabe me responder. Geralmente, quando a pessoa me manda mensagem, quer saber informações sobre a aula de dança e tal, fala assim, Elton, pô, quero aprender a dançar e tal. Geralmente, a primeira pergunta que eu faço é o seguinte, pô, legal, você quer aprender a dançar? Pô, bacana. Por que você quer aprender a dançar? E, inclusive, eu faço até essa pergunta pra você já, desde já. Por que que você quer aprender a dançar? Ou por que que você quer aprender a dançar um segundo, um terceiro, um quarto estilo de dança? Se você não tiver isso com clareza na sua cabeça, nem adianta, você vai gastar dinheiro, você vai jogar dinheiro fora, vai se lascar todo e não vai aprender. E vai sair puto da vida, culpando escola de dança, culpando professor, culpando não sei o que, culpando você mesmo, e não vai ter resultado. Então, por isso quero deixar claro já nesse primeiro objetivo aqui. O primeiro objetivo, antes de você se matricular ou antes de você se inscrever em qualquer curso de dança, aula particular, aula em turma, workshop, por que que você quer aprender a dançar? E quando o aluno me manda mensagem, por exemplo, pelo WhatsApp, eu já logo me pergunto, né, que estilo você quer dançar? Pô, é forró, sertanejo, né? O que você quer? Sei lá, um pagode? Então a pessoa fala, não, é isso. Por que você quer aprender? Se a pessoa não tiver clareza, se a pessoa fala assim, ah, não, porque eu gosto. Eu falo, ih, isso aí vai me dar trabalho. Esse aí, ou ele não vai, primeiro que ele não vai comprar. A tendência é ele não comprar. E se comprar, vai me dar trabalho. Se ele não tem um objetivo claro, qual que é a motivação de você querer você sair da sua casa, um lugar confortável, abrir mão daquele horário, de estar com a sua família, para ir
aprender uma coisa nova, sendo que você não sabe nem onde você vai utilizar. Não sabe nem por quê. Está perdendo tempo, você está jogando seu dinheiro fora. Não está claro por que você quer aprender a dançar? Não gaste seu dinheiro, não gaste. Melhor você guardar, investe ali, põe no investimento, é mais garantido. Agora, se você tem uma clareza, vai ficar muito mais fácil. Vou dar um exemplo. Os alunos, geralmente, que têm mais sucesso comigo é na hora que eu faço assim, ó. Cara, por que você quer aprender a dançar? Às vezes o cara até enrola, ou a moça até enrola na hora de falar. Fala, não, mas me fala por quê? O que tá te motivando? Aí o cara fala assim, ué, sabe o que é? Pô, fui numa festa ali e tal, e eu, né, eu tô solteiro, né, e eu vi uma moça muito bonita, e na hora que eu chamei ela, eu fiquei todo perdido, fiquei todo constrangido, ela tentou me ajudar, mas eu pisei no pé dela, meu, não quero passar por isso mais não. Eu falo, opa, esse aqui vai aprender, esse aqui vai cada centavo que ele investiu, o negócio vai retornar para ele, porque ele já tem um motivo claro. A mesma coisa a moça. Pô, não, por que você aprendeu a dançar? Ah, não, é porque, sabe, eu tô com minha autoestima baixa, eu tô precisando de uma coisa para me levantar, para me erguer e tal. E aí eu acho que a dança pode me ajudar muito nisso. Essa aqui também tá com motivo claro. A parte de autoestima, ela quer se sentir poderosa, quer se sentir, né, viva e tal. Então eu falo, essa aqui vai aprender. Agora eu quero já te perguntar, inclusive até que você comente aqui, qual é o seu objetivo em aprender a dançar? Se você não tem objetivo em aprender a dançar, não se matricula, não se inscreve, nem se desinscreve desse canal que vai só te atrapalhar, vai fazer você perder tempo. Porque é uma coisa que você não vai saber onde aplicar e nem para que aplicar. Então esquece isso. Comenta aqui, quero muito saber. Então, objetivo é a primeira coisa que você precisa para aprender a dançar ou qualquer outro curso que você vai fazer na sua vida. O que está te motivando por trás? Depois que você entender o que está te motivando por trás, aí a gente vai para os próximos passos. E aí eu vou explicar mais para frente se fizer sentido para você. Fez sentido para você esse vídeo? Você gostou desse tema de hoje aqui? Então faz o seguinte, comenta aqui primeiro qual a sua motivação e fala assim, ah, continua, quero saber mais. E aí vai ter aula prática, de repente eu pego aqui, ó, minha almofada, trago aqui a aula prática de novo para você e tal. Assim. Não tem problema, a gente vai aqui colocando a mão na massa, mas eu precisava recomeçar os vídeos no canal com esse vídeo para te alertar, para te impulsionar, para te incentivar, instigar. Qual que é o seu motivo por trás de aprender a dançar? É importante isso, senão você está só perdendo grana. Beleza? Então, curte o canal, se inscreve aqui se você não está inscrito, compartilha esse vídeo para algum parente, algum amigo que está na dúvida se aprende a dançar ou não, manda para ele. Senão não adianta, se ele não tiver clareza, esquece, está perdendo o dinheiro e o tempo dele. Tamo junto e lembre-se sempre disso, o mundo é dos ousados e eu fui.